I'm
prize for the bride. A todos. Ela está conversando comigo uma coisa particular, que ela perdeu alguma coisa aqui. Foi um deal que nós fizemos e ela perdeu. Já saí ganhando esse casamento. Estou feliz. Primeiramente, gostaria, em nome dos noivos, agradecer a todos os convidados que estão aqui nessa tarde. Temos certeza que eles gostariam, talvez, que houvesse mais pessoas. Mas os que estão aqui, temos certeza que foi de muito bom agrado, de coração, que foram convidados e estão aqui presentes. Em nome dos noivos, eu gostaria de agradecer a todos que estão presentes aqui. E nós vamos dar início agora à parte da cerimônia. Espero que ela consiga ir até o final, que ela está tremendo bastante aqui. Depois vocês fazem um trabalho nas câmeras aí, fazem um efeito, porque... ver se ela consegue chegar até o fim. Nós estamos felizes, os amigos, irmãos da mesma fé que nós manifestamos, irmãos, de ver mais uma vitória de um casal que esperou no Senhor até chegar esse dia. Estão aqui para cumprir, primeiramente, o mandamento que o Senhor Jesus deixou, quando Ele ensinou que o homem deixará a casa do teu pai e da tua mãe, e unir-se-á uma mulher, e essa será a sua esposa, e ambos não serão mais duas carnes, eles serão uma carne só. Vocês escutam bem o que eu vou falar agora. Que o Senhor Jesus falou assim: portanto, o que Deus ajuntou, não separe o homem. E nesse caso são vocês dois, tá bom? Escuta com atenção, porque... Deus me dá sempre, quando de fazer um casamento, eu buscar uma luz de Deus naquilo que devo falar. Quando eles não querem que eu falo, porque eu falo bastante, eles falam: não, Sandro, não precisa falar, deixa que nós falamos. Mas eles me deram a chance de falar, então eu vou falar tudo o que eu senti de falar hoje, tá bom? Já está atrasado mesmo, então não vai ser culpa minha. É da noiva. Uma coisa que gostaríamos de falar para vocês... que a partir de hoje vocês estão deixando de ter uma vida individual para ter uma vida conjugal. E a vida conjunta, a vida conjugal, a conjunta, ela é uma junção de dois seres. Quando é individual é um, mas quando é conjunta tem que ser duas partes. E a vida conjunta, quando ela é composta por dois seres humanos, que carregam consigo já... de família, de cultura, de tradições, diferentes sentimentos, diferentes ideias, diferentes projetos, diferentes costumes, que você achava que conhecia ela e você achava que conhecia ele,
Quando entrar naquela casinha e fechar a porta, aí que vocês vão falar, mas eu não conhecia ela ainda. Eu não conhecia ele ainda. Porque isso tudo vai se dar com o tempo. Não é da noite para o dia que você conhece uma pessoa, mas eu tenho certeza que se vocês ouvirem com atenção e buscar sempre Deus para estar na vida de vocês, vocês não vão se arrepender. E uma das fórmulas que nós vemos hoje em dia para poder estar sempre juntos, o conselho que vem é vocês procurarem renegar-se a si mesmo, rejeitar-se a si próprio e dar a sua vida para ela. E você dá a sua vida para ele. Que a partir do momento que vocês fizerem isso, um para com o outro, vocês vão estar lutando para fazer ela feliz. E você vai estar lutando para fazer ele feliz. E com certeza, você fazendo ela feliz, você será um homem feliz. E você fazendo ele feliz, você também será uma mulher feliz. Então lembrem-se disso. Vocês são mais um casal que estão levando consigo uma grande responsabilidade a partir de hoje. E essa responsabilidade é de vocês provarem, primeiramente para o mundo e para muitos, que com amor, com fidelidade, com companheirismo, com sinceridade e principalmente com Deus em vossas vidas, é possível um casal ser feliz juntos até que a morte os separe. E nós vamos falar alguma coisa agora que não queremos que ninguém se entristeça ou se ofenda. Mas muitos tentaram isso e fracassaram. Tentaram ser felizes num matrimônio, mas não conseguiram. E vocês hoje, a partir de hoje, devido estarem aqui cumprindo a palavra de Deus, devem lutar para que vocês não sejam mais um que fracassaram. Porque esses que fracassaram tiveram alguns motivos. Algum talvez devido a não ter sido fiel um ao outro. Outro talvez por ter buscado algum prazer da carne, um prazer momentâneo. Outros devido a ter tido uma condição financeira que não tinha antes, mas porque teve alguma coisa, esqueceu da companheira, esqueceu do companheiro. Outros simplesmente por ter tido um cargo importante numa empresa. Outros também por terem deixado o ego ser mais forte e não ter abaixado a cabeça, olhado no olho e falado, me perdoa. Porque muitas vezes, pedir perdão não é fácil. Mas rebater, abaixar o nosso ego, é mais difícil. E para isso vocês têm que lutarem juntos, para que vocês consigam chegar até o fim. E todos esses que fracassaram, se resumem numa única falha. Eles deixaram de ter Deus no vosso matrimônio, deixaram de ter Deus dentro do vosso lar. Porque quando tem Deus no matrimônio, tem Deus no lar, essas coisas não pegam, não acontecem. Então acreditem que hoje vocês estão começando uma missão na vida de vocês. E para vocês verem um exemplo, um casal tão novo ainda, Deus está usando de vocês nessa cerimônia, eu acredito, até para que estes conselhos que Deus está dando agora sirva para muitos de nós que estamos aqui, para podermos refletir e buscar dentro de nós aonde que eu posso melhorar. Porque pode ser que no nosso meio tenha alguém já chegando naquele ponto, não vai dar mais. E quem sabe através do vosso matrimônio, Deus entra e faz uma obra na vida de alguém que está aqui. Glória ao nome do Senhor. Por isso que o conselho que vem para vocês, lutem com todas as forças que vocês puderem. Peçam conselhos aos mais velhos. Lembre-se que eles têm mais tempo de caminho do que vocês. Convidem sempre o ministério para fazer uma visita na casa de vocês. Mas não façam como os fracassados. Quando chamam o ministério para ir na casa, é para dizer, não tem mais jeito. Não.
Chama o ministério para ir na casa de vocês, para poder fazer uma oração, para pedir a benção na vossa casa. Para você, Samela, pedir, ore, para que Deus abençoe teu ventre e abençoe a tua geração. Glória a Deus. E quando vier a tentação, essa vai vir, lembre-se do que está escrito em Provérbios, que fala assim: seja bendito o teu manancial e regozije-se na mulher da tua mocidade. Não é quando você ficar mais velho, você pode ficar um pouquinho mais bonito, que eu acho difícil. E você olhar para ela depois de estar lá com 5 filhos em casa, ela não gostou? Oxalá que seja uma profecia saindo agora da minha boca. Mas que você não venha, Gustavo, de forma alguma achar que você está mais bonito que ela. Nem você, irmã Samela, venha pensar que ele vai ficar gordinho como eu. Eu era bem mais magro do que ele quando eu casei. Mas não venha pensar que você está toda bonita, charmosa, e ele está um baixinho gordinho. Procurem sempre ter, um com o outro, uma confiança de quando vier a tentação, saber que ele pode falar para você: eu estou passando por isso, me ajude. E você falar para ele: eu estou passando por isso, me ajude. E a solução para isso é a oração do casal. Orando junto, nós temos certeza que vocês vão conseguir vencer. Os anos vão passar e os dias vão chegar em que os vossos cabelos vão estar embranquecidos, e que a vossa descendência, quando sentar ao vosso redor, possa olhar para vocês e ter o prazer de dizer para vocês que valeu a pena olhar para vocês. E vocês terem o prazer de dizer para eles: meus filhos, meus netos, meus bisnetos, não nos arrependemos nenhum dia de estar junto até o dia de hoje. Porque vai valer a pena, vocês vão ver. E vocês vão olhar para a vossa descendência e vão dizer: está aqui a nossa recompensa de ser fiel um ao outro até agora. Sejam que nem Ruth, quando ela falou para a sogra dela. Coisa dura é, né? Sogra e nora combinaram, mas vai dar certo, viu? Tenho certeza. Tolera ela que ela te tolera. Viu? Mas Ruth deixou um exemplo muito bonito para nós. Quando Noemi falou para ela: vai agora de volta para a tua terra, porque eu não tenho mais o que possa fazer para você. E quais foram as palavras que Ruth falou para ela? Aonde quer que tu fores, irei eu. E aonde queres que pousares, ali pousarei eu. O teu povo será o meu povo, o teu Deus será o meu Deus. Onde quer que morreres, ali também morrerei eu. E ela disse assim: assim me faça o Senhor e outro tanto, se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. E vocês sabem que existe a oração para o divórcio. Se quando chegar para falar com o ministério, vamos nos separar, nós vamos falar, então vamos orar. E falar: Senhor, quem Deus está pedindo para separar, mata ele agora, porque só pode separar depois que a morte venha separar. Tá bom? Então pense bem. Se for buscar nosso conselho, né, irmão Silvio? Ora para nós que estamos querendo separar, vou separar, vamos orar. Senhor, mata ele para ele não errar na tua palavra. É os conselhos que Deus coloca no meu coração para falar para vocês. A irmã Samuel eu conheço não muito tempo, mas eu, Gustavo, já conhecemos um pouquinho já. Já deu um pouquinho de trabalho para nós, mas também já deu bastante alegria para nós. Agora nós vamos pedir que, por favor, possa entrar as alianças.
Que bonito, nós temos uma confirmação do que Deus deu de falar agora há pouco. A irmã Samella escreveu na caixinha assim: So they are no longer two, but one flesh. What therefore God has joined together, let not man separate. Amen. Amen. Só essa? A outra fica pra mim? Pode? Deus abençoe, irmã. Gostei desse anel pra mim depois. Esse aqui é do Gustavo. Esse daqui é do Gustavo. Não. Esse é do Gustavo. Esse aqui não é nossa peça. Ah, sim, assim, tá certo. Eu amo quando os noivos querem atrapalhar meu trabalho. É sério. É sério. Ela quer colocar a aliança dela desse tamanhozinho no dedão do Gustavo. Não vai funcionar. Wait. So anxious. Sorry. It's gonna be a long day for you. Deus abençoe, Daisy. Pelos dois nós. Não, só tem um, tadinho. Antes de você colocar esse... É a mão esquerda, não esquece, tá, gente? Por favor, né? Vocês sabem disso. Antes de vocês colocarem esse metal que se chama aliança, um no dedo do outro, eu vou fazer uma pergunta para vocês. E essa pergunta tem que ser com sinceridade, porque tem várias testemunhas aqui, e vocês olhando para cima, tem um Deus olhando para vocês agora. Tá bom? Gustavo Fragela Chaves. Fragela. Eu perguntei para ele antes e errei. É minha mãe. É minha... Corta aí, Thiago. Gustavo Fragela Chaves. Você aceita receber a Samella Priscila de Araújo Silva como sua legítima esposa, de acordo com a lei de Deus e dos homens, prometendo ser fiel a ela, honrá-la e respeitá-la, nos momentos bons e ruins, na alegria e na tristeza, na bonança e também nas dificuldades financeiras, na enfermidade e na saúde, até que a morte vos separe? Sim. Demorou demais. Ele demorou e eu não entendo. Quando alguém vai casar, geralmente é uma alegria, não é? Então eu entendo assim. Minha esposa está ali para me corrigir. Eu acho que também falei baixinho. Mas o certo não é falar assim? Sim! Olha o eco que dá. Vamos voltar a ficha. Não vou falar tudo de novo. Até que a morte vos separe? Sim. Aê! Pode colocar. Ela está na ansiedade para colocar essa aliança. Agora é para você, você já aprendeu a lição, né? Irmã Samella Priscila de Araújo Silva, você aceita receber Gustavo Fragela Chaves como seu legítimo esposo, de acordo com a lei de Deus e também dos homens, prometendo ser fiel a ele, honrá-lo, respeitá-lo, nos momentos bons e ruins, na alegria e na tristeza, na bonança e na dificuldade financeira, na enfermidade e na saúde, até que a morte vos separe? Sim! Uou. Deu até microfonia. Neste momento, pela autoridade que me foi dada como juiz de paz na comarca aqui da Pensilvânia, eu vos declaro marido e mulher. Um momento, porque a fotógrafa falou, quando eles for beijar, sai da frente. Podem se beijar. Deus abençoe a todos. Vem lá. Thank you.
Thank you.
Deles no lugar do meu pai. E eu vou tocar a música que ele escolheu. Então, por favor, os pais que têm filha, pode vir dançar. Tem um monte de filha. Yeah.
Eu vou tentar falar sem chorar o tempo inteiro. Primeiro, vamos falar. Finalmente, chegamos o dia. Bem esperado. Eu vou começar com a Samella. Eu conheci ela quando nós tinha, eu acho que eu tinha 12 anos, ela tinha 13. O cabelo dela estava quase do mesmo jeito, um pouquinho mais loirinha. E nós ficamos amigas, família, e nós vamos sempre ser família. Isso é muito importante para mim, e eu sou tão feliz para vocês. É uma honra estar aqui com vocês, e eu sei que Deus vai abençoar vocês muito. E Gustavo, eu lembro o dia que eu conheci você. Eu fui ficar na sua casa, eu e a Samella, você era um pouquinho mais novo, mas a Samella nem estava olhando para o Gustavo desse jeito. E ele achou muito engraçado fazer nós dirigir no circo lá. Nós era para chegar no ponto da casa dele, mas foi umas 4 vezes antes que nós... Ah, tá fazendo palhaçada com nós. Mas eu já sabia que vocês iam, quando vocês começaram a namorar, que ia ser um casal que ia te complement each other. Sorry, my... That's the come on English. But you guys are going to complement each other and God is going to bless you guys. E sempre lembra de colocar Deus acima de tudo. Congratulations, you guys. So guys, I'm going to start off in English and then I'm going to go to Portuguese. So I'm going to start off in English and then go in Portuguese. But I rehearsed so many times, right, that I'm not going to cry. But I was, when I was thinking about what I was going to say, one tear dropped. I was like, oh, I can't do it. All right. So Sam, at the beginning, I was maybe a little annoying when everything like that, but, you know, it's how we always are. I never wanted to go out with you guys, be the Bella, as you guys know. It sucks. But passing on, years go by. Guys, it's 6 years, remember that? Five. It's the same thing. Half a decade, right? And, you know, as soon as started going more and more, I started liking it because Google pitching my food all the time, so it was good. No, but, and it was going good, and then, all right, I just want to say, I want to start off by saying how these past 20 years have been the most stressful, but the most fun. I've learned how to be a better man, and look up to you and Dad, and learn from my guys' mistakes. So I don't make the same mistakes as you, and maybe one day I'll be half as strong as you. Me and you have a lot of differences, but we still have that love for each other no matter what. When we disagree on something, it's always not the best thing because we'll fight for the smallest things, like why did you take my Red Bull? Goo, you're getting married, but I love you, man. I never saw the day that I was going to get my own room, but honestly, I'd love to share a room for the rest of our lives. Let's skip the one, huh? You might be the bigger brother, but I'm the strongest, though. I never saw the day that... Oh, okay. I don't know, I know I didn't have much to say anything, but I'll always love you, big bro. All right, falar em português para pessoas que não falam muito inglês. Gu, eu queria para começar dizendo como esses últimos 20 anos foram os mais estressantes, mas os mais divertidos de todos. Aprendi como ser um homem melhor e respeitar você e o pai, e aprender com os erros e os seus, para eu. Eu não faço o mesmo e talvez um dia serei uma metade de homem de você. Você é o irmão mais velho, mas eu sou o mais forte. E eu e você temos muitas diferenças, mas ainda temos esse amor um pelo outro. Não importa o que acontece quando discordamos sobre algo, nem sempre é a melhor coisa, porque lutamos pelas menores coisas, como porque você pegou meu Red Bull. Gu, você vai se casar, mas eu te amo. Nunca vi o dia que teria meu próprio quarto, mas honestamente, adorar dividir o nosso quarto pela nossa vida. Mesmo que você vá embora, eu sei que não tinha muito... Não, eu sei que não tinha muito pra dizer, mas sempre te amarei. What's up, guys?
Hello, everybody. Hope you guys like the food. It's on them today. You guys can eat as much as you want. But we're more than happy to be here. It's a special day for you guys. You know, from day one, me and Gustavo trading cars, getting motorcycles, you know, saying fun stuff. Moncals would buy. We'd go have fun. But I remember growing up, I remember going to church in Philly, and every time I needed a place to stay, to go see Pam, and just to go hang out with the boys, you know, we'd always go to your house and have a great time, and I'm always grateful for these moments and grateful for our friendship, our brotherhood, and I just want to say God bless you guys, and I hope all happiness to you guys, and hurry up with that baby. All right, finally, guys, right? Thank you so much for considering us to walk in, be your matron and your best man. We are so, so happy for you guys, and we've seen you guys, you know, since day one of year six, so. we wish everything good for you guys, and one city that I have is always be there for each other, even when the bad times come, pray, and God will help you guys, and guys will get through it, and make a lot of babies. Yeah. God bless you guys. They really want the babies. Tenho certeza que falta muita gente ainda. Que um salve dessa moça. Mas é o que Deus preparou, né? Ele. Eu vou deixar ele falar o que ele falou mais que eu. Bom, paz Deus a todos. Todos estão aqui, tenho certeza que foi uma preparação de Deus. Estou muito feliz. Um dia tão especial na minha vida, que eu vi muitos casamentos, como eu fui, como o do Júnior, da Pamela, como alguns que estão aqui, fui muitos casamentos, e hoje eu sinto que os pais sentiram aquele dia a emoção de ter, né, uma filha mais para nós, em qual a gente foi honrado hoje com essa dança, né, para os pais que têm uma filha, em qual a gente adquiriu uma mais, que é a Samella. E Gustavo e Guilherme, assim, né, por ser dois meninos, sempre foram assim uma bênção na minha vida. Eu sou suspeito de falar isso, mas quem conhece minha família sabe que o quanto a gente tem lutado, seguimos lutando para poder educar eles, né? A Gabi agora, nossa menininha, que mudou bastante, é diferente uma menina, mas a gente está muito feliz. Tudo que Deus tem preparado por nós, a gente não tem condição nenhuma, mas as condições todas têm vindo do Senhor. O Senhor tem vindo na nossa vida, tem colocado, muitos estão aqui, inclusive amigos que já me vi há 20 anos, amigos que sempre vêm me visitar desde o Brasil, que estão aqui. Isso é um privilégio. Um privilégio significa que isso daqui é uma amizade. É isso que eu falo para meus filhos. Eu falo, conserva a sua amizade, porque ela é para sempre. Amizade com a sua esposa, amizade com seus amigos, tem amizade. Eu vejo sempre o Júnior com o Gustavo e muito de todos aí. Eu sempre sigo ele porque é bem próximo do lugar. Eu nunca esqueço dele. Uma vez eu sou um reunião da Mocidade, uma cidade, vou contar aqui uma história. Cheguei lá, todo preparado para a reunião da Mocidade, e aí o Júnior, meu, não tenho terno. Ixi. Aí lá vai o Júnior colocar meu terno, meu sapato, né, Júnior? Foi, aconteceu com o embarco, a gente nunca esquece disso. Quando se marcou, porque eu sempre gostei de estar com a Mocidade, sempre. Amém. Isso está sendo um dia muito especial, não preciso nem falar isso, mas que Deus abençoe cada um, né? Tivemos o privilégio de minha nossa irmã Mel, e aí com o pé, tá, como a gente fala no Brasil, em São Paulo, está com o pé zoado, né? Mas ela está aqui. Deus abençoe vocês pelo carinho, pela sua família, cada um aqui. Se a gente for citar nome, o Leiton, o Marcos, tem muita gente aqui que, né, Silvestre, tem muita gente que a gente ama aqui, que deu essa honra e esse privilégio de estar aqui. Que Deus abençoe grandiosamente vocês por estarem aqui e compartilhar essa alegria comigo. Que Deus abençoe. Tá bom? Filho, te amo. Samella, I love you so much. Thanks. Cadê a mamãe? Mamãe, olha.
Espera que a gente vai para trás um pouco. Can I turn it on now? Yeah. Sorry. Oh, it's their family. Oh,